I didn't need no shoulder to lean on, huh. But you still do stay acting like a fool, baby. Don't you say it, I don't hurt you. What's love? What's love? If you'll give it to me, I'll give it to you. I know what I want, and no one got it. If you'll give it to me, I'll give it to you. And that's all I want. We can fuck for two, maybe three, maybe 10 times this week. You can come over, baby, with a soul looking great. Fucking also, Lord. Instead of wasting time trying to be my lover, baby, can you just mess? Got to do, baby, why? Yeah, it should be a boundless thing. Baby, if you give it to me, I'll give it to you. And that's all I want, and no one got it. If you give it to me, I'll give it to you. And that's all I want. If you give it to me, I'll give it to you. Yeah, and that's all I want. If you give it to me, I'll give it to you. That's all I want. Yeah. Oh, yeah. Why? Yeah. Woo. What's the love? Yeah. Can anyone live without their kids? That's not for me to decide. That's for someone who decides to live with me to decide. Yeah. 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 Olá, quântica. Meu nome é Irlanda. Olha lá, cantaram um bocadinho. O nome desta é Quem Diria. Come on, Bob.
Yeah. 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 Yeah, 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 yeah. The moment I wake up, can't even wait till I put on my makeup. Yeah, yeah. Can't even look in my, look in my. Oh, but I got a gun in my side. Não dói mais, não dói mais. Fui capaz de morrer sem paz. Quem diria? Quem diria? Yeah. Yeah. Quem diria? Ouvem a cor, ouvem a dor. Emojis de amor, caça um castor. Roubas-me o pó, pegas cacau na tua. Rubbing my bill, rubbing my nail, rubbing my gold chain. From the moment I wake up, I can breathe. Take a smile, ever mais. Sou capaz de morrer sem paz. Quem diria? Yo! Quem diria? Oh, Woo! Yeah! Yeah! Quem diria? Yeah! Ah! Chama-me invisível, passa dia até morrer. Nunca mais tenciono ser. Yeah, yeah, yeah. Chama-me invisível, passa dia até me ver. Nunca mais tenciono ser. Yeah, yeah, yeah. Yeah. Obrigado por estarem. Estão aqui web pessoas bonitas, vocês não conseguem ver, mas já. Por isso, yeah. Só mais uma música e livram-se de mim. Na minha opinião, eu acho que há bué talento no bairro. Muito, muito talento e que é desperdiçado. Muito desperdiçado. Pessoas que acham que não conseguem ou que não vão chegar lá ou que, estando no sítio em questão, não, pode, não, há, não existe mais. Aquela cena da linha de Sintra. Exatamente, exatamente. Portanto, somos vistos como arroceiros, bandidos, etc. Drogados também, etc. Mas eu sempre achei, eu sempre vivi num meio onde aqui tem muitos rapazes, mesmo muitos, muitos rapazes, e sempre daquele tipo de pessoa que observa muitas pessoas. Então eu vejo talento nas pessoas que as pessoas não veem, estás a ver? Então eu sempre quis, do tipo, eu quero continuar no hood, mas eu quero ser alguém, eu quero fazer alguma coisa com o que eu tenho. Baby, baby, I'm treasure to
making off the station, being late for my vacation. Cause I don't win. No, I don't wanna go back. Being late for my vacation, we're barely holding conversation. These days I don't know. No, I don't wanna go. Sleeping with our backs facing, fighting till our time's wasted. But you don't, no you don't, let me go on, baby, yeah. Lacking feeling in affection, boy, apathy and imperfection. But you don't, no you don't, let me go. Chest to chest, tear to tear, then we've only known each other for it. Where's the secret? Words to speak? How you got my body shut down? And we've only known each other for oh, but I'll feel back in July. As the June falls, for the sky. Obrigado, Quântica. Bora lá.